sino estranho. Durante a semana eu tô bem, mas quando chega a quinta, sexta, minha boca começa a dar uma coceira, uma sede danada. Ah, sim. Quando eu falo a palavra cerveja, você sente algo? Ai, padre, a boca enche d'água. Catuaba. Ô, delícia. Vodka, whisky. Ui, eu gosto muito. Tá repreendido em nome do senhor. Você tá com o santo do caboclo do papá com cachaça, irmão. Misericórdia, tira isso de mim, padre. Sai desse corpo, demônio alcoólatra. Ai, que vontade de tomar um. Pelos poderes de Grayskull, sai agora. Ai, eu já ouço o barulho da latinha abrindo. Água mole, pedra dura, tanto bate até que é nóis. Ui, eu não suporto mais, padre. Não, seja forte. Forte é meu pau, vai na frente que eu vou beber. Olha pra esse descarado dormindo, ó. Acorda. Ai, meu Deus, o que é isso? Tu tá doida? Levanta dessa cama. Não, que eu tô na ressaca da Livonca, a cabeça doendo. Ai, quem mandou tu encher a cara? Cachaça é mole, mas é doce. Não, bebê. Valeu, Clarice, no esplecto. Agora me deixa dormir. Onde é que tá doendo? É aqui? É. Aqui em cima? Isso. Deixa eu ver se tá doendo mesmo. Ah, que pariu, doido. Calma, vem tranquilo. Se saia daqui. Além de ressaca, tá de TPM também, é? É a TPM da senhora, sua mãe. Credo, que selvagem. Me dê paz, por favor. Me deixe. Pronto, agora virou índio. Me deixe. Me inser índio. Véi, na Morales. Levanta. Ai, miséria, filha da... Ah, miserável! Calma, calma, vem cá, me dá um beijinho pra ficar calmo. Ah, eu só quero dormir. Deixa pra dormir quando morrer, rapaz. Oh, meu Deus, sai daqui, rato de Coca-Cola. Bora beber, galera. Aff, Jubileu já tá bebaço. Vamos beber, que a mata é difícil. Ei, Jubileu, vamos embora, vamos. Pera aí, Tininho, senta aí, vamos tomar uma com os caras. Não, rapaz, vem cá. Só saideira, pera. Não, não, já chega. Aí, pera aí. Tá pensando que teu pâncreas é de ferro pra tá bebendo assim? Não é pâncreas não, é fígado. Fígado, pâncreas, rim, tudo a mesma coisa. Pois, o meu nome é Jubileu, pâncreas é meu, eu tô bebendo com meu dinheiro ou é com seu? Olha, deixe de rebeldia. Você vai me esperar aqui que eu vou comprar água pra você. É o quê, velho? Que você tá me olhando aí? Quer tomar uns pau? Jubileu, rapaz. Não posso te deixar um segundo sozinho que tu já apronta, né? Bora, rapaz. Passa aqui. Que nada. Esse cara fica aí me encarando. Encarando o quê, rapaz? Ele é Juninho cego. Não enxerga, não. Ixi, é Juninho cego, hein? É. Nossa, ainda bem que você não deixou fazer besteira, viu? Eu te amo, sabia? Pronto. Começou as viadagens. Bora, beba tua água aí. Fica quieto, cachaceiro dos infernos. É, capagodinho. Ei, mulher boa da zorra. Miau. Tão linda que nem deve cagar. Se não for o amor da minha vida, eu não sei mais quem é. Vem cá, amor, solta um peito de minha cara. Eu achei feia. Vê tu, malacabada. Seu chicote. E anda rebolando, olha, parecendo a mulher do GTA. Ah, se eu fosse solteiro. É muita areia pro teu caminhão, macho. Então eu dou 4, 5 viagens. Ah, tu não aguenta dar uma, imagine 4. Respeite seu mestre, rapaz. Mulher, hoje em dia não pode nem andar em paz mais na rua, né? Que os homens já ficam de olho conversando besteira, rebanho machista. Opressores. Homofóbicos. Jesus, ela tá ali, meu Deus, e agora o que é que eu faço? Calma, respira. Ai, me perdi sem querer. Calma, age naturalmente, naturalmente, naturalmente. Oxi, o que foi isso? O que foi aquilo ali, gente? Alguém me explica, por favor? Eu, hein? Ó que tentação do inimigo isso aqui. Só porque eu tô de dieta, ó. Só porque eu tô de dieta, aparecem as coisas gostosas pra eu comer. Ai, sai pra lá, tu capeta. Eu não te quero. Aliás, eu vou pegar só um pedacinho. Não, não vou pegar, não. Eu preciso emagrecer, que eu tô parecendo a mama brusqueta, mas... Tá tão cheiroso. Olha que cheiro cheiroso desse negócio, dessa bolacha. Bolacha é biscoito, é biscoito. É rosquinha. Ô, oh, rosquinha gostosa. Ai, demônio. Rosquinha não. É um roscão. Parece a rosca de minha amiga. Olha, tá até melhor de cocô ali. Ser fitness é difícil, viu? Quando a gente menos espera, pá! Aparece uma coisa gostosa que engorda pra gente comer. Olha que cheiroso. Que gostoso. Vou pegar, só um pouquinho, vou pegar. Não vou, não. Melhor ficar só espancando ele aqui pra ver se mata minha vontade de comer. Tome, tome, comida gostosa, tome. Deus não te ama, comida gostosa. Já diz o ditado, 1.000 cairão à minha esquerda, 10.000 à minha direita e eu vou pelo meio, porque pelo lado deu uma merda do caralho. Sigo firme na minha dieta. Talvez não, talvez eu pegue só um pedacinho pra comer que tá muito cheiroso. Ai, meu Deus! Meu Deus, eu não acredito que eu fiz isso, não, gente. Não, não fui eu, não, não. Eu tava muito louco. Meu Deus, que vergonha. Bate na minha bunda, Demi. Tome. Isso, safado gostoso. Vai, me pega de jeito. Isso, agora. Vai, me regaça todinha. Vai, me chama de pomba que eu cago na tua cabeça. Isso, morre no meu pescoço. Ai, que delícia, rapaz. Não pare, não. Ô, putaria gostosa. Ah!
Ai, delícia. Amor, por favor, me desculpa. Foi sem querer, meu amor. Por favor, te amo, minha princesa. Cala a boca, vagabundo. Oh, amor, por favor. Mãe, mãe, eu sou Spider-Man. Eu sou Spider-Man. Olha o que eu faço. Olha, olha o que eu... Ai, meu Deus. Mãe, socorro, mãe, socorro. Ai, meu Deus, tá bem, filho? Ai, nem doeu. Ai, meu Deus do céu. Nem doeu, não. Márcio, Márcio, ei, Márcio, acorda, Márcio, a casa tá pegando fogo, Márcio. Márcio, acorda, Márcio. Márcio, a casa tá pegando, Márcio. Ah, vou ter que apagar sozinho. Menino, desce daí. Eu já falei pra tu não subir aqui, menino. Vem cá, menino. Desce, rapaz. Tu já é feio. Tu cair daqui, quebrar a cara. Tu vira o monstro Frankenstein. Cadê, rapaz? Meu negócio, rapaz. Não é possível que eu tenha esquecido em casa. Mas eu tenho certeza que eu botei aqui antes de sair de casa. Tem certeza, mulher? Tenho, rapaz. Eu tenho certeza. Tá aqui, ó. Quer ver, ó? Tá de trás desse cachorro que eu guardo aqui na minha mochila. Ó, eu sabia que tava aqui. Eu sabia. Eu falei pra você. Eu não me engano, não, rapaz. Marilene, tem uma coisa pra te contar. Que eu voltei com meu ex. Como é, mulher? Não acredito. Fala na minha cara de novo que tu voltou pra aquele vagabundo depois de tudo que ele te fez. E os conselhos que eu te dei, rapaz? Olha, tu merece se lascar mesmo. Tu nasceu pra sofrer, viu, rapariga ruim? Licença aí, por favor. Eu que tava sentado aí. Não tô vendo o seu nome aqui, não. Por favor. Não, agora perdeu, Playboy. Sai, miséria! Vamos lá, agora vamos ser fitness pro verão. Vamos lá, abdominal. Ai, já tô sentindo o gomo saindo. Vamos lá, mais um, dois. Ai, eu sou fitness, vamos mais outro, três. Ai. Tá bom, agora já estou forte. Senhor, por favor, abra a boca. Meu Deus do céu, o que é isso aqui, meu Deus? O senhor comeu o que no jantar? Tá parecendo que comeu bosta, porque no fedor que tá isso aqui, cheio de dente podre. Cala a boca, rapaz, que eu tô olhando seus dentes, não pode conversar, não. Rapaz, oxe. Eu falei pra calar a boca. Cala a boca, vou meter o dedo dentro de sua goela, rapaz. Olha que fedor, menino. Que é isso aqui, rapaz? Deixa eu ver que miséria é isso aqui. Rapaz, não. Certeza comeu bosta. Não mente pra mim, não. Tu comeu bosta, rapaz. Eu não comi gorcagão. Comeu, rapaz. Não vem com mentira, não, rapaz. Vai embora, rapaz. Pelo amor, pega teu dinheiro de volta, que aqui não tem solução, não. Cadê o celular daquele vagabundo? Eu vou pegar o celular dele e vou descobrir agora se ele tava me traindo ou não, aquele descarado. Eu vou ler todas as mensagens dele. Maria? Oi, amor. Eu tava aqui limpando sua bolsa. Ai, meu Deus. Ei, vamos brincar de bater? Vamos? Não, não gosto dessas brincadeiras, não. Não, para, rapaz. Ah, rapaz. Tem tome também. Ai, ai. Ui. Ei, me dá um pedaço dessa carne aí. Não, que a carne é minha. Só um pedacinho. Não, sai fora. Dá um pedaço da carne. Não, solta a minha carne. Mas que livro interessante esse dos humanos. Então quer dizer que foi Pedro Álvares Cabral que descobriu o Brasil? Que interessante. Eu achava que tinha sido Dom Xaninho II, ou se não, Dom Pichani III. Agora estou muito inteligente, sei de tudo. Faz um carinho em mim, amor, por favor. Só ela que me dá carinho. Ah, tu quer carinho? Então tome. É, vai, continua. Tá gostoso. É, tu quer carinho, né? Então tome. Baixa a cabeça aí, vai. Baixa a cabeça. Cadê o baiano, rapaz? Cadê o baiano, rapaz? Pera aí, que carinho bruto é esse, homem? Tô fazendo carinho. Tu não queria carinho? Então tome. Quando o Juninho chegar aqui, eu vou dar um susto nele, ó. Repara, ó. Adebaldo, cadê tu, Adebaldo? Tá surdo dos ouvidos, Adebaldo? Cadê esse menino, meu Deus do céu? Ô, Adebaldo! Adebaldo! Meu Deus do céu, que susto! Amor, eu te amo, sabia? Uhum, obrigado. Oxi, tu vai falar que me ama, não? Fala que ama também, ai, rapaz! Ai, eu amo também, eu amo! Isso, muito bem, por livre e espontânea vontade. Uai, ô barata! Ai, que coceirinha gostosa. Eu adoro quando coçam minha barriga. Eu durmo que chega babo. Eu já gosto quando alguém me futuca assim que eu chego a durmo. Oh, que gostoso. Coce meu bucho mesmo que eu chego a choro. Oh, delícia. Ai, comeu. Adoro batata frita. Jesus, eu não sabia que eu gastava tanto dinheiro com ração. Agora estou jogando videogame para relaxar e curtir. Agora é hora de tirar o nudes. Um, dois, três e... Vai! E vou te... Epa! Opa! Vai, punk meu queixo, vá! Bata você primeiro! Vai, bate no meu queixo se você for homem! Bata você, então! Mãe! Ô, mãe! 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 Mamãe! Mamãe! Mãinha! Ô, mãe! Maminha! Mãe! Mãe!
Ei, vamos brincar? Eba, vamos! Unidunite, salame, que o escolhido foi tua mãe. Bora, Robevó, levanta, tá na hora de ir pra escola. Robevó, rapaz, levanta, rapaz, não pode perder a aula não. Bora, levanta. Bora, rapaz, levanta. Robevó, tu, rapaz, levanta. Fica comigo. Deus me livre, tá repreendido em nome de Jesus. E comigo, você fica? Também não, eu não fico com índios da tribo Fu. Fica com eu então, fica com eu. Sai não, não quero ficar com vocês. Só um beijinho. Tô avisando, eu vou ter que ser grossa, eu vou agredir vocês. Eita, ela é selvagem. Vou contar de um até cinco. Um. Calma, calma. Dois. Só um selinho. Cinco, sai, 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 sai. Fedorento, volte pra zona do mal, ferendas. Eu tô com cara de inferno pra tá cheio de demônio atrás de mim. Nossa senhora, me agrediu. E devolve meu boneco aí. Que boneco, rapaz? Não tem com o teu boneco, não. Devolve meu boneco. Sai daqui, rapaz. Não tem com o teu boneco, não. Ah, você me bateu. Vou contar pra minha mãe. Ei, menino. Ei, rapaz, peraí. Ô, mãe. Ei, fica quieto. Crispinaldo me bateu, mãe. Mãe. Ei, rapaz, peraí. Ô, mãe. Ei, menino doido. Cadê a senhora, mãe? Ele me bateu, me deu um coice, me deu um muito, me deu um pau. Ô, mãe. Menino, diabo. Eu vou parar de beber, meu Deus. Alguém me tira daqui, meu Deus do céu. Alguém me socorro. Pelo amor de Deus, alguém me ajuda. Jesus, que o Senhor segura na minha mão, Jesus. Segura. Eu vou conseguir. Agora vai. Parei. Parei de beber. Amém, Senhor. Ai, final de semana chegou. Eita, porra. Tô aqui de novo. Bora. Meu Deus, agora vai. Agora vai, agora vai. Uai, cachaça é mole, mas não é dura, não. Eita, agora foi. Agora vai. Vai não, vai não. Que delícia. Ai, que eu vou comer meu bombom sozinho agora. Eita, que bombom gostoso. Vou comer meu bombom. Vou comer meu bombom. Lá vem a gulosa. Ai, meu Deus. Me dê um pedaço desse bombom aí. Não dou não, que o bombom é meu. Sai fora, rapaz. Me dê, senão eu vou comer você e o bombom junto. Não, deixa meu bombom, socorro. Vou lhe comer, então. Sai, estrupadora de alimento. Quero comer. Sai, barriga de buraco negro. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread the around. Já chega nos bailes doidona sarrando com um copo na mão e a bunda no chão. Chão, chão, chão balançando bundão. Chão, chão, chão para não, para não. Chão, chão, chão pega tá com bundão. Chão, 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 chão. Essa miséria vem cortar minha unha agora. Uma hora dessa, essa miséria vem. Deixa minha unha aí, carai. Porra! Você tá surda, minha filha. Limpa esse ouvido cheio de catareca. Como é que eu vou descascar manga? Como é que eu vou subir no muro sem minha unha, miséria? Fala pra ela deixar minha unha aí, véi. Porra! Que inferno, não vem me dar carinho não, meu irmão. Ela tá cortando minha unha aqui, caralho. Ai, tá doendo minha unha. Tira essa rapariga daqui de cima de mim, por favor. Repara a miséria nessa porra. Sua puta! Saca, meu... Ei, você, ei, levanta aí, bosta aí. Não. Que violência é essa? Tô só lhe chamando não, não pra vou, sair, não, bora. Não vou, lá, não passa. Vou, desgraça. Oxe, você tá surdo dos ouvidos? Não, tô surdo dos olhos. Pois então me deixe, eu só quero tirar um cochilo aqui, na moral, me deixe. Que mané, cochilo? Levanta, rapaz, levanta, bora. Vai, vou meter o dedo no seu caneco. Rapaz, mas... Levanta. Sai daqui, estrupício. Eita, pô, endoidou. Ai, tomar na broca de seu ano. Calma, meu irmão, você tá nervoso, é? Meu irmão, você não me chame de meu irmão, não, meu irmão, que eu tô puto com você. Sai daqui. Levanta. Vou levantar a mão no meio de sua cara.
feia, maltratada, sem jequiti. Vai passar um jequiti nessa cara feia? E nada, bora rapaz, bora, levanta. Rapaz. Levanta, vai, levanta. Toma no cu! Ô, meu Deus do céu, por que, que tu me fez pobre, hein? Cheio de problema. Não aguento mais trabalhar, estudar, ver aquele povo feio da miséria. Ô, povo feio, me fedendo, axila, subaqueira. Não aguento mais essa vida. Tô pensando seriamente.